hoje, gente, eu estou aqui num mapa aonde eu vou fazer um parkour. Mas pra isso vocês estão vendo na minha mão, sim, tem um balão e ele vai me salvar pra eu sair desse penhasco gigante que estão vendo aqui atrás de mim. Por quê? Porque ele vai fazer eu voar e acho que mais pra frente eu vou conseguir um guarda-chuva, entendeu? Hoje meus amigos não conseguem jogar comigo, infelizmente o mapa, mas está aqui, ó, o fantasma Alec Monte, fantasma abacate. Nós podemos conversar. Sim, eles vão me apoiar. Vão me apoiar fisicamente, gente, ó. Se eu clicar no botão direito aqui, ó, eu já vou... Peraí, bugou, vamos ver aqui, ó. Começar a subir. Gente, vocês estão perto de mim? Vamos lá. Tá, deixa... longe. Eu tenho que fazer o quê? Eu vou aqui e vou recarregar ele, tá vendo? E aí, assim que eu clicar no botão direito, eu vou subir... Era pra eu subir correndo. Coisa que não acontece. Funcionando de boa aqui. Ai, deixa eu tô voando sozinho. Aí, tá funcionando. Foi, foi, tô de boa. Agora eu vou subir ali. Nossa, tenho três. Nossa, estourou. O problema é esse, gente. Estoura o balão. Então vamos, ó. Vou vir aqui, vamos subir, subir. Vambora, Guilherme. Liga esse 17. Balão aí agora. Dale, pula, pula. Sobe, subir. Boa. Tá onde emagrecer agora, tá onde emagrecer agora. Vai ali, chum, subir, boa. E aqui eu consigo dar reload, vai, boa. Subir, beleza. Vou aqui, puff, puff. Não, véi, não acredito. Puff puff não foi mesmo, puff puff. É, esse puff puff foi no chão mesmo. Que quer, ele bateu, quer ver que eu chego? Quer ver que eu chego ali? Ó, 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 boa, boa, peguei. Agora vem ali. O Gui, recarrega no máximo. Você já recarrega no mapa? Mas recarrega, meu filho, no máximo. Tá, o problema é aqui, gente. Olha a altura daquilo. Pera, 3, vou pular aqui. Sobe, meu Deus. 9, 7, 6, 5, 4, 2, 1. É impossível de eu chegar lá aqui sem gastar. Aqui você tem que dar um... Não, aqui você dá um pulo. Não, eu caí pra trás! Não, eu caí pra trás! Barro! Eu demais, pô, véi! Vai, vamos subir. O Gui, gente... Nossa senhora, véi! Ah, é? O meu pior pesadelo é as costas. Relaxa, relaxa. Paga a barriga pra dentro, Guilherme. Eu tive... Pera que eu tive uma ideia. Eu tive uma ideia. Uma ideia. Uma ideia mirabolante. Ih, eu tô vendo, Guilherme, não tem problema. Só que agora não tá funcionando. Gente, vocês estão perto de mim? Vocês saem daqui? Eu tô bem longe. Não estão, não. Calma. Vou até fora do mapa. Não, acho que não dá pra roubar, eles não deixam. Eu acho que você tem tag. Acho que o mapa não deixa eu roubar ali. Sobe. Não quer ser já. Não tem como roubar. E sai da barra, Kill. Eu sei que você tá gordinho. Kill, Gui. Eu renasço lá? Nossa, eu renasço lá. Onde? Lá no início do mapa, gente. Socorro. Bacate, o que você tá fazendo aqui? Posso saber? Ah, pra você dar até pega. Ah, gente, tá bom. Ah, entendeu, né? É, meu balão não funciona, vou te matar. Ok, vamos lá. Vamos subir aqui. Ai, velho, não sobe. Tem que dar reload. Mano, eu acho que o mapa não deixa eu roubar. Ele não deixa eu roubar, velho. Muito triste. Ele fala assim, não vai roubar. Não vai roubar. Guilherme roubar o mapa. Ó, sobe. Ai, sobe. Beleza. Vai, sobe, sobe, sobe. Três. Beleza, subi. Pronto, reload. Nossa, meu balão acabou na hora. Subiu aqui, beleza, aqui é easy. Vou tentar gastar o mínimo possível, gastei um só, boa. É aqui que eu gasto a maioria. Sobe, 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 sobe. Não fica como não. Dois. Meu Deus, gente, eu tenho dois. Não, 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 não. De novo, que? Ah, não, eu tô... Você é horrível. Horrível, vem cá jogar pra eu, me tirar. A Guilherme toda vez vai pra trás, velho. Ah, é, você não pode. Pera aí, gasta menos possível, boa. Aqui, um só, TK, boa, beleza. E agora que eu subo, sobe, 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 sobe. Não, deu, velho. Meu Deus, eu... Alguém fica ali em cima, eu acho que o Bacate, fica ali em cima. Eu estou tentando dar TP pra ti. Dá TP. Vai. Dá TP, dá TP. Aí, boa, agora tá de perto, deixa eu ver se tá funcionando. Tá, tá, tá de boa. Vamos lá. É agora e puff, e puff, e puff. Dá só o tequinho. Aê! Foi. Você cai devagarzinho. Agora vamos lá. Aí, tu. Vai, Guilherme, vai, Guilherme, vai, Guilherme, vai, Guilherme. Boa. Vai, Guilherme. Boa, agora eu vou aqui. Ai, ai, sobe, sobe. Gastei muito, eu acho. Vai aqui, aqui. Boa. Vai aqui. Boa. Não, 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 para de funcionar. Quem apareceu perto de mim? Me devolve no checkpoint. Vamos fazer. Vamos fazer ali, ó. Cheguei perto do checkpoint que eu vou dar TP. Vai, Bacate. Fica um pouco. Não fica dentro do bloco, fica voando. Aí, ficou dentro do bloco. Bom. Eu acho que tá funcionando. Tá, vai. Vai, boa. Ai, tenta, boa. Tipo, ó. Sabe o que você faz? Boa, porque se ele levita, dá um pulinho e teca. Boa. Ai, não, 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 não. Para de funcionar, véi. Me devolve pro checkpoint. Fica um pouco mais pra cima. Aê, boa, boa, boa.
Recarreguei, bora. Morre, tá ligado? Não funcionou, véi. Sobe, sobe. Será que dá pra subir? Ô, oh, dá, véi. Oh, roubou. Agora quer funcionar. Ô, oh, gente, vocês estão perto, eu vou matar vocês. Tô na nuvem, só pra você te falar. Ai, boa, recarreguei. Tá funcionando? Tá. Teca, boa, tequei. Pula, teca. Para de funcionar, véi. Eu vou matar vocês, não é possível. Teca, ele tá funcionando, ah, não, Guilherme. Teca, aí. Só. Vem, Guilherme. Não! Vai, fica. Fica. Olha pra galera, é que hoje eu vou. Antes que eu quero ir já. Desce. Mesmo assim, não pegou. Boa. Tá funcionando? Tá. Vamos lá. Tuf. Ai, só. Nossa, tive que gastar muito. Pera aí, tutu. Boa. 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 Isso. Mais um. Boa. Foi. Boa, próximo checkpoint. Mais um. Chega checkpoint, checkpoint. Mano, esse aqui é difícil, calma. Vou pular aqui. Não, não funcionou. Chegaram perto. Fica lá em cima, Bacate. Aí, boa. Bacate, fica um pouquinho mais longe, amigo. Vai, 3, 2, 1 e sobe. Boa, cheguei. Slime. Vou quebrar a casa, ai, né? Pera. Mas eu vou falar isso é mal também. Ai. Boa, cheguei. Eu desço aqui. Que você ia passar, jurava. Eu também. Vai. Boa. Boa. E agora? Pra cima, Guilherme. Pra cima. Sua cabeça. Ah, tá. Obrigado. Sobe. Será que eu chego? 9, 8, 7, 6, 2, 1. Não dá não, véi. Como assim? Dá. Sobe, 14. Ai, boa. Acabou, chegaram perto aí, gente. Chegaram perto de mim aí, hein. Quer falar, não? Olha lá, vai funcionar. Carrega. Boa, tá funcionando. Sobe. 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 2, 1. Não dá, é impossível. Pera aí. Ô, gente, acho que é aqui, ó. Quer ver? Ih, não é nada. Ok, super. Não, eu acho aqui em cima mesmo, Gui, porque tem outro negocinho pra cá, ó. Mas como é que sobe ali, véi? É muito difícil. Pula, make plan. Pula. De novo. Só que aí não dá, ó. Sobe. Eu cheguei mais baixo ainda. Se eu tiver... Pode um negócio. Oi. Pode? Ah. Deixa. Atim. Ó, oh, véi. Oh, passei, gente. Todo mundo viu. Todo mundo viu que eu passei. Na maior honestidade. É no próximo, tá ligado? É no passo do próximo. É, então. Boa. Boa. Passei, beleza. Onde tem mais? Agora? Acho que era aquele buraco lá. É ali, ó. Não. É ali. Certeza. É, gente. É, não mesmo, é, não. Mano. É aí. É aí, eu falei. Carrega. Obrigado. Ah, sou. Acho que eu vou. Ela ali em cima, né, gente? Bacate. Tá nos dedos. Bacate, meu amigo. Cadê? Onde que eu... É ali? Aqui, ó, Gui. Recarrega. Aí, recarreguei. É ali, né? Ai, eu sei. Não funcionou. Peguei o ATP. É aqui, sabe por quê? Porque aqui você vai ativar slime e vai subir aqui em cima, ó. Mas onde que eu tava? Vai pra cima. Tava ali, ó. Ah, tá. Me devolve pra lá, né, amigo? Eu acho que você bugou a slime, graças a isso. Mano, é impossível chegar plano ali. Plano e usa balão. 10, 9, 6, 5, 2. Impossível. Bacate. Tô aqui na TV. Ó, véi, você não pode. É por causa da slime, véi. Carrega. Pera aí, deixa eu dropar. Vai, balão. Balão bocado. É o shift. Não quer deixar. Balão bocado. Guilherme, acho que o gelo tá frente. Eu tenho que ter checkpoint, não tem checkpoint. Ele não tem balão não, menino. Corra! Ah, meu balão sumiu! Oh! Bugou tudo! Que é isso, gente? O episódio foi esse. Vai, véi! Mais uma parte dessa. O balão sumiu! Como assim, véi? Não faz sentido. Como assim, Guilherme? O bagulho sumiu, Guilherme. O balão sumiu, ele tava na minha mão, o Bacate falou do balão, o balão sumiu. Atim! Tem balão aí? Alguém tem balão? Não, acho que tem balão. Vocês têm balão aí? Pô, véi. Atim. Não subi, tá, galera? Tem balão. Não adianta nada. Como é que eu vou com balão? Subiu, não tem balão. Olha, não tem balão. Ok, vamos terminar o vídeo com estilo? O quê? Sabe como? Ah. Cadê o item do balão? Tá vendo o negócio vir embocado, tá daí. Olha só, gente, esse balão foi um cocô.
Falo mesmo. Na verdade, é legal a ideia, só que é muito bugado, gente. É questão de ter mais gente no servidor, eu acho. Atim! Terminei, ganhei, véi! Olha só! Mano, olha a altura. Mas, Guilherme, disso. Olha a altura do lugar, Guilherme. Ainda não terminou aqui. Cadê? Terminou aqui, ó. Gente, olha só. Se vocês quiserem, eu trago. Tem outras versões desse mapa, eu trago pra vocês, tá bom? E a gente tenta passar um pouco mais honestamente possível pra gente deixar muito like, tá bom? Um pouquinho, hein? É, tem que deixar bastante like aí, tá bom, gente? Mas é isso. Eu vou deixar tchau. Deixa o like.